Tomou. Valeu, galera. Olha, aqui o negocinho. Boa. Ai, é alto, cara, esse vídeo. Ô, Théo, para, Théo. Para, Théo. Você é chato, Théo. Rapaz, ele é muito chato, Jesus. Para, Théo. Tá vendo? É porque o Théo te bate. Gente, a lagoa aqui, ó. Num ódio de morro desse. Até pra descer canto. Jesus. Não, aqui eu tô aqui, né? Vamos descer. Rapaz, é muito chato, ó. Pensa um cachorro chato. Você não tá aguenta. Vai, vai, vem. Deixa aqui. Tem que só pular, galera. Eu vou deixar ele meter o pé, quer ver? Deixa ele entrar lá. Ele meteu pra você. Caraca, ele não viu, hein? Já colega essa assim, máquina lavar roupa, né? Máquina queimou. Ah, aqui, ó. Ah, aqui, ó. Aqui, ó. Isentar, já quis entrar o vaso. No olho de morro dessa lagoa. Cuidado, não? Porra, pensando em descer. Ah, os peixinhos pulando. Caraca, cheio de peixe. Que maneiro. Pega lá, Théo. Lá, Théo. Vai lá. Lá, pega lá. Lá. Eu tô... Vai morrer. Ih, machucou. Pô. O que que foi, filho? Peraí. Calma. Calma. Machucou o pé. É fresco que você fez pra me enganar, hein? É. Mas nada o pé. Aí. Rapaz. Malandrão, rapaz. Pra me esperar nesse mané. As ideias dele viram agora, gente. Fingiu que tá mancando, nem pegar ele, esperar ele. Rapaz, eu tô falando. E tô me descendo. Não sei se ele machucou. Parece que machucou meu, cara. Você não tá nem mancando. Rapaz, você é muito maluco. Não vai descer não, tá vendo? Vou passar pra mim pela estrada velha.
Eu acho que de uns 15 dias. Assim, eu acho que eu tô sozinho. Mulher saiu com a mãe dela e eu vim com os cachorros. Ela chegou, não quis vir. Eu vim sozinho com ele. Preciso sair, que estão ficando em casa no pai da loja. Tô até com pena desse ali. Caraca, que situação. Tem que esperar passar por isso. Galera, quem puder aí ajudar a gente, tá? Até indicando pessoas, entendeu? Pra se inscrever no canal. A gente tem também a inscrição de membro, né? Mas o pessoal não tá dando muita importância, não. É R$4,99 por mês. Entendeu? É pouco, né? As pessoas ficam dando força e tudo. Mas quem quiser doar também, cara, assim, ou ser membro, não precisa também todo mês, né? R$4,99, mas o cara doa um mês, se ele não quiser doar no outro, ele cancela, sabe qual é? É livre, cara, não vai ficar agarrado com o negócio doando todo mês, se ele quiser. Então, assim, sei lá. Eu acho que custa nada, assim. Mas também não sei a situação de cada um, né? Pra mim hoje, eu acho que seria até complicado. Então parou. É mal chato, ó. Bora, né, Lefê? Minha irmã esteve lá em casa ontem, levou uns negócios lá para as crianças. Chorou um pouco. Ajudei muito ela também. Quando eu estava trabalhando, eu ajudava todo mundo, na verdade. Mas tá bom. A gente vai sobrevivendo. Entendeu? E desculpa, tá? Ah, tá desabafando. Eu sei que ninguém tem nada a ver com o problema do outro. Né? O canal até é pra mostrar os cachorros, não é pra falar de problema não. Mas eu vejo tanta gente importante, né? Aquele tal de Felipe Neto. É um monte de canal importante, todo mundo pede. O Whindersson Nunes, né? Geral doa pros caras. Isso que eu não entendo, sabe qual é? Geral dá dinheiro pros caras. Aquele Oeste também, esse canal da Oeste. Geral doando. Sendo membro. E a gente assim. O pessoal não. Tá pedindo um pau que agora. O pessoal não liga muito. Eu não sei se também eu. Sei lá, é o tipo de telespectador também. O pessoal que acompanha o canal também que é diferente.